os índices de fracasso em execução de estratégias são superiores a 70% no mundo, pensando em ambientes estáveis, previsíveis. Quando nós pensamos nos setores que são mais dinâmicos e imprevisíveis, como o setor de mídia, o desafio aumenta muito mais. Então já não é 70, nós estamos falando de 90. Portanto, é crucial saber quais são os elementos e lidar com esses elementos para ter sucesso.